Hoje a gente vai estar falando sobre intimidade. Fala comigo, gente, intimidade. E se eu for mais íntimo de Deus? E se eu for mais íntimo de Deus? E se eu fosse, se aproximasse mais de Deus? Quem eu iria me tornar? E se eu for mais íntimo de Deus, quais os resultados que eu teria? Gente, se eu fosse mais próximo de Deus, em quem eu me tornaria? Como é que a minha casa seria? Como é que o meu dia a dia seria? Se eu tiver intimidade com Deus. E aí eu pergunto, porque é algo que a gente precisa deixar bem claro, qual é o parâmetro que eu e você precisamos ter sobre intimidade com Deus? O que é que a Bíblia fala sobre essa perspectiva de dizer assim, eu conheço Deus, eu me relaciono com Deus? Qual é o parâmetro? E eu quero pegar o parâmetro dito por Jesus, e ali Mateus, ele registra esse momento, Mateus capítulo 7, versos 22 e 23, quando Jesus diz assim, muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, não profetizamos em teu nome? Em teu nome não expulsamos demônios? E não realizamos muitos milagres? Então eu lhes direi claramente, nunca os conheci. Eu vou repetir novamente. Nunca os conheci. Afastem-se de mim, vocês que praticam a iniquidade. Algumas palavras que eu quero chamar a atenção aqui. A primeira palavra que eu quero chamar a atenção aqui, muitos. Fala comigo, gente, muitos. Me assusta. Jesus diz assim, muitos naquele dia vão me dizer isso, aquilo outro, fizemos isso, tivemos aqui, fizemos aquele outro, demos, manifestamos, ajudamos, e ele diz assim, nunca os conheci. Quando a gente fala de intimidade, é sobre ele me conhecer. Vou repetir. Intimidade, né, não é medido pelo aquilo que eu digo que eu o conheço. Intimidade é aquilo que ele, na minha vida, o quanto eu tenho dele e o quanto ele tem da minha vida. Vou repetir. Intimidade é o quanto eu tenho dele na minha vida e o quanto ele tem na minha vida ao ponto de olhar para mim, para vocês, assim, eu conheço você. Em outras palavras, gente, nós podemos pregar, nós podemos ler, nós podemos orar, nós podemos vir à igreja, nós podemos jejuar, nós podemos dar, nós podemos ler a Bíblia, nós podemos ouvir as músicas gospel, nós podemos dizer que somos dele. Mas o que é que dele na minha vida tem feito ao ponto de eu me tornar igual a ele? Porque sobre essa questão de intimidade, não é o quanto eu consigo fazer, o quanto do meu dom eu exerço, o quanto de talento eu carrego, o tanto de horas que eu oro, o tanto de horas que eu jejuo, eu leio a palavra. Intimidade é o quanto isso, na minha vida, dele, ele me transforma. Quando a gente fala sobre, e se eu e você, a gente fosse mais íntimo dele? O livro de Lucas, capítulo 10, Lucas registra essa história interessante que aconteceu. No capítulo 10, verso 38 e 42, diz assim, caminhando Jesus e os seus discípulos chegaram a um povoado onde certa mulher chamada Marta o recebeu na sua casa. Maria, a sua irmã, Maria, sua irmã, ficou sentada aos pés do Senhor, ouvindo o que ele dizia. Marta, porém, estava ocupada com muito serviço, então, aproximando-se dele, perguntou, Senhor, não te importa que a minha irmã tenha me deixado sozinho para o serviço? Diz para ela que me ajude. O Senhor respondeu, Marta, Marta,
Você está preocupada e inquieta com muitas coisas, contudo, apenas uma coisa é necessária. Fala comigo, gente. Uma coisa é necessária. Vamos lá comigo. Uma coisa é necessária. Uma coisa é necessária. Maria escolheu a boa parte e esta não lhe será tirada. Interessante que nessa história a gente percebe, Marta recebe Jesus como hóspede, Maria recebe Jesus como Senhor. Marta recebe Jesus na sua casa, Maria recebe Jesus no coração. Marta quer ter Jesus em casa, Maria quer estar com Jesus. Gente, então intimidade não é sobre a quantidade da busca, mas sobre o quanto do que eu busco me aproxima, faz com que eu leia, faz com que eu ore, faz com que eu jejue, faça com que gere fruto na minha vida, me tornando uma pessoa que é conhecida por Ele. O que que acontece quando eu e você, a gente tem intimidade com Deus? E se eu e você, a gente, esse ano, a gente diz assim, eu quero ter intimidade com Deus, eu quero me aproximar dEle. Então, eu quero falar duas coisas hoje. Intimidade é sobre, e se eu andasse com Deus? E se eu andar com Deus? E se eu andasse com Ele? E se realmente eu e você, a gente decidir andar com Ele? A gente vai ver, Noé andava com Deus, e por que que ele fez o que ele fez? No livro de Gênesis, ele só conseguiu fazer aquilo que ele fez, construir algo, uma construção que levou anos. Por que que ele conseguiu fazer o que ele fez? Porque Deus, na vida dele, fez algo que ele conseguiu fazer. Noé andava com Deus. No livro de Gênesis, capítulo 17, 12, né, fala lá a história de Abraão. Abraão andava com Deus. A gente vai ver Ana, a mãe do profeta Samuel, uma história linda. Muitas vezes a gente não tem noção. Essa mulher, com tudo aquilo que ela passou, ela andava com Deus. Maria, mãe de Jesus Cristo. Isabel, a mãe de João Batista. A rainha Esté. Mas eu quero chamar a atenção de uma pessoa, Enoque. E a Bíblia fala a respeito de Enoque. No capítulo 5 do livro de Gênesis capítulo 5, versículo 21 a 24. Aos 65 anos, Enoque gerou Matusalém. Depois que gerou Matusalém, Enoque andou com Deus 300 anos. Fala comigo, gente, 300 anos. E gerou outros filhos e filhas. Ao todo, Enoque viveu 365 anos. Enoque andou com Deus e já não foi encontrado porque Deus o havia levado. Quando a gente olha na vida de Enoque, você não vai perceber. Gente, são dois versos. 365 anos da vida de Enoque foi resumido em dois versículos. Ele diz, aos 65 anos ele teve Matusalém, 300 anos andou com Deus, teve filhos e filhas, já não era porque Deus o levou. Eu tenho absoluta certeza que o autor do livro de Gênesis, inspirado pelo Espírito Santo, quis simplesmente escrever que na vida de Enoque o que mais foi importante foi simplesmente ter andado com Deus. Ele teve negócio? Lógico que teve. Ele deve ter sido próspero? Lógico. Ele construiu família? A Bíblia diz que ele teve filhos e filhas. Ele curtiu os netos? Com certeza. Ele foi influente? Deve ter sido. O que é que ele foi? A Bíblia só relata uma coisa. Tudo aquilo que ele conquistou, não tem problema nenhum. Mas na vida de Enoque, o que era mais importante era ele ter andado com Deus.
E se eu e você, a gente decidir andar com Deus? E se eu e você, a gente começar a dizer, não é o que Ele vai me dar, mas a presença dEle na minha vida? Gente, a questão do andar com Deus é justamente essa maior recompensa. Ele está conosco. Quando você olha a história do povo de Israel, você vai encontrar algumas coisas interessantes. Deus olha para aquele povo, Deus escolhe aquele povo, vem Abraão. Aquele povo cresce. Eles se tornam escravos ali no Egito. Deus manda um libertador, Deus manda uma palavra, Deus faz milagre na vida deles, Deus faz, opera coisas grandiosas. Mas qual era a proposta de Deus com relação ao povo de Israel? Gente, livro de Êxodo resume. Qual era a proposta de Deus para o povo de Israel? Diz assim, Êxodo capítulo 19, verso 4. Vocês viram o que fiz ao Egito e como transportei vocês sobre asas de águia e os trouxe para junto de mim. O que tinha no coração de Deus sobre Israel era um povo que andasse com Ele, que reconhecesse o seu senhorio, que o adorasse, que o buscasse, porque quando se trata de divindade, Ele não divide a glória com ninguém. Para Deus não tem problema o que eu e você a gente conquista, contanto que Ele seja o primeiro na minha vida, o centro da minha vida. E aí, quando a gente nega quem Deus é, a gente começa a valorizar mais o que Ele pode nos dar. Eu vou explicar. No andar com Deus, gente, olha aqui, isso aqui é muito importante. Não é o que Deus dá para mim, mas quem Ele é. Quando eu e você andamos pelo aquilo que Ele é, a gente vai descansar mais naquilo que Ele pode dar para a minha vida e para a sua vida. O grande desafio para mim e para você é a gente andar com Deus pela presença dEle e descansar que Ele não precisa ser lembrado naquilo que Ele prometeu. Quando eu e você, a gente começar a andar com Deus pelo aquilo que Ele é, a gente vai descansar mais, a nossa ansiedade vai diminuir, as nossas expectativas vão ser expectativas espirituais, porque eu estou com Ele pela maior riqueza, essa é a maior riqueza, Ele está comigo, eu estar com Ele, e aquilo que eu vou ter dEle é uma consequência. É uma consequência. O que aconteceria comigo e com você se a gente andasse com Deus? Se a gente tivesse intimidade com Deus? E, gente, livro de Salmos, salmista, no Salmo 84, verso 10, ele diz assim, melhor é um dia nos teus atos do que mil em outro lugar. Prefiro ficar à porta da casa do meu Deus a habitar nas tendas dos ímpios. Preste atenção no texto. Davi, aqui o autor, ele diz assim, eu prefiro estar na porta tomando sol. Eu prefiro estar na porta que não é, na porta da casa de Deus. Não é confortável, mas eu estou na presença dEle. Eu estou desfrutando daquilo que Ele é. Do que mil dias em qualquer outro lugar. Olha a proporção, gente. Davi diz assim, eu prefiro a tua presença. Eu prefiro a tua presença. Eu prefiro a tua presença. Gente, eu tenho experimentado isso na minha vida. O que faz a diferença é a presença de Deus. Quantas dificuldades. E aí, nós somos iguais com relação a isso. Quantos desafios na minha vida e na sua vida. Mas, eu me lembro muito bem, um desafio muito complicado, especificamente questões sobre saúde, muito complicado. E eu me lembro justamente naquele dia onde eu disse assim, Senhor, meu Deus, eu só quero uma coisa, o Senhor comigo.
Eu só quero uma coisa, Senhor meu Deus, a Tua presença na minha vida. Se o Senhor estiver comigo, Senhor meu Deus, o Senhor vai me ajudar a atravessar qualquer outra coisa. Deixa eu te falar uma coisa, meu irmão, e se você hoje decidir andar com Ele, e aí é impossível andar com Deus e seguir os mesmos caminhos e decisões, é impossível andar com Deus e a gente não ser transformado, é impossível a gente andar com Deus e não ter a vida transformada, é impossível andar com Deus e não nascer de novo, é impossível a gente andar com Deus e ser a mesma pessoa, é impossível. Eu imagino Noé ou Enoque. A Bíblia diz que ele andava com Deus. 300 anos andando com Deus. E Deus falando para ele, e o muito de Deus na vida dele, e o tudo de Enoque na vida de Enoque. Nas mãos de Deus. O tudo de Deus na vida de Enoque, e o tudo de Enoque nas mãos de Deus. Andando com Deus. Andando com Deus. Gente, fala comigo, 300 anos. Andando com Deus, ele andando com Deus, muito de Deus na vida dele, e o tudo dele nas mãos de Deus, andando com Deus. E gente, eu acredito que é assim que acontece com a nossa vida. Quando a gente começa a andar com Deus, a gente começa a perceber que não é sobre a terra. Quando a gente começa a andar com Deus, a gente começa a perceber que os valores eternos são os melhores. Quando a gente começa a andar com Deus, a gente começa a perceber que a gente não faz parte desse mundo. Quando a gente começa a andar com Deus, a gente começa a perceber que a nossa mentalidade começa a ficar a mentalidade do céu. Quando a gente começa a andar com Deus, a gente percebe que esse mundo não pertence mais à nossa vida. Quando a gente começa a andar com Deus, a gente começa a perceber que a nossa vida está muito mais lá do que aqui. Quando a gente começa a andar com Deus, a perspectiva da minha vida e da sua vida muda, porque em Deus a vida passa a ser diferente, a forma como eu olho passa a ser diferente, a forma como eu olho para mim passa a ser, para mim mesmo passa a ser diferente. Eu acredito que foi assim que aconteceu com Enoque. Ele começou a andar com Deus, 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 e a Bíblia diz que ele não era mais, porque Deus o levou para si. Eu não sei se eu e você, a gente vai ser trasladado, transportado para o céu como Enoque foi. Mas eu tenho absoluta certeza, e se eu e você, a gente buscar mais a Deus, não é pelo aquilo que Ele oferece, mas é para aquilo que Ele é. A gente pode não ser literalmente transportado para o céu, mas a nossa mente não vai ser mais essa aqui da terra, os nossos valores não vão ser mais aqui da terra, a nossa vida não vai ser igual aos valores dessa terra. Eu e você, nós vamos ser transformados à imagem de Jesus, nós vamos experimentar o novo nascimento, a gente vai experimentar a transformação, e fisicamente pode ser que não, mas um dia eu e você estaremos para sempre com Ele, porque esse mundo não é mais a nosso, porque decidimos andar com Ele. E se eu e você, a gente decidir andar com Ele, em quem você vai se transformar? Como é que vai ser a sua vida? Quando a gente fala de intimidade, a gente fala sobre Ele nos conhecer. Quando a gente fala de intimidade, é o quanto dEle está na minha vida, o quanto de mim está nas mãos dEle, o quanto Ele tem acesso na minha vida. E porque a minha vida e a sua vida, nós estamos juntos, nós estamos andando com Ele. Ei, gente, não tem possibilidade da gente ser a mesma pessoa. E se? Mas também, e se eu e você? Intimidade é se... E se eu e você, a gente tivesse mais fome? Intimidade é sobre o quanto eu e você, a gente tem fome dEle. Se tem algo da minha vida e na sua vida, que a gente sabe muito bem, comer é sobre necessidade, mas comer também é sobre prazer.
A indústria da gastronomia está aí, porque comer é prazer. Há uma régua, gente, há uma métrica. Quanto mais fome nós temos, mais nós buscamos nos saciar. Amém, pessoal? Quanto menos fome nós temos, menos vamos buscar. O livro de João, capítulo 6, ele fala uma coisa interessante, assim: eu sou o pão da vida. Os seus antepassados comeram maná no deserto, mas morreram. Todavia, aqui está o pão que desceu do céu, para que não morra quem dele comer. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá para sempre. Este pão é a minha carne que eu darei pela vida do mundo. Nós necessitamos de comida, gente. E a fome é a régua que mede o quanto de comida nós queremos. Muita fome, muita comida, pouca fome, pouca comida. Da mesma forma, com Jesus, a fome por Jesus está relacionada à busca por Ele, gente. Quanto mais fome de Jesus, mais busca por Jesus. E quanto menos fome de Jesus, menos busca por Jesus. E aqui, o ponto que muda na minha vida e na sua vida é defender a minha fome. Eu vou explicar. Defender, fala comigo, gente. Defender a minha fome. O livro de Provérbios explica, e eu gosto disso, eu vou estar mergulhando nesse texto, Provérbios 27, 7, Provérbios 27, 7, assim: quem está satisfeito despreza o mel, mas para quem tem fome, até o amargo é doce. John Bevere, no seu livro Paixão por Sua Presença, diz assim: se sua alma está faminta de cuidados, prazeres, do amor pela riqueza, os desejos desse mundo, você estará cheio e irá realmente desprezar o doce favo da amizade de Deus. Tem uma história interessante, e aí, fala comigo mais uma vez: defender a fome. Livro de Gênesis, capítulo 25, conta a história de dois irmãos. Gênesis 25, 29 a 34. Diz assim: certa vez, quando Jacó preparava o ensopado, Esaú chegou faminto, voltando do campo, e pediu-lhe: por favor, deixe-me comer deste ensopado vermelho aí. Estou faminto. Por isso Esaú foi chamado de Edom. Jacó respondeu: venda-me primeiro o seu direito de primogenitura. Esaú disse: estou a ponto de morrer, de que me vale esse direito? Jacó insistiu: jura-me primeiro. Ele lhe fez um juramento, vendendo o seu direito de primogenitura a Jacó. Então Jacó serviu a Esaú pão com ensopado de lentilhas. Depois de comer e beber, ele se levantou e foi embora. Assim Esaú desprezou o seu direito de primogenitura. Só explicar para você. Naquela conjuntura, direito de primogenitura, o filho que tinha esse direito, ele tinha uma quantidade da herança maior do que os demais filhos. O direito de primogenitura dava também autoridade sobre a família. O direito de primogenitura não é apenas bens, mas era algo espiritual. Gente, Esaú não defendeu a sua fome, ou seja, a fome de um era diferente do outro. A minha pergunta para você: qual é a tua fome? Qual é a tua fome? Porque a questão de não buscar a Jesus como ele precisa, não é que ele precisa, mas eu preciso dele, é o quanto eu tenho fome. E de repente a gente está comendo guloseimas. A gente está comendo qualquer coisa. A gente está se satisfazendo com qualquer coisa. A gente, durante o dia, vai comendo o que a gente quer. E aí, pelo fato da gente comer qualquer coisa, porque, afinal de contas, eu estou com fome.
defender a minha fome no sentido espiritual, é saber que nós temos alguns desejos. Nós, aqui e acolá, e aqui e acolá, não, né, Vitão? Sempre aparece coisa na minha vida sendo oferecida para mim e para você. Ei, no seu ambiente de trabalho, no seu condomínio, o que você assiste, o que eu e você a gente assiste, as conversas que nós temos, os ambientes que nós temos, estão sempre nos oferecendo. Você que está comigo nas unidades prisional, isso aqui é uma palavra para você. O fato de você não ter defendido a tua fome te colocou aí. E gente, nós precisamos defender a nossa fome e buscar o quê? Aonde nos satisfaz. É Ele que é o pão vivo que desceu do céu. É Ele que é a água viva que desceu do céu. É o sangue dEle que sustenta a minha vida. É o alimento dEle que sustenta a minha vida. Ele diz, quem comer de mim não tem fome. Quem beber de mim não tem fome. Quem tiver a minha vida tem a vida eterna. Quem crê em mim, no último dia eu vou ressuscitar. Quem crê em mim, do seu interior fluirão rios de água viva. Quem come de mim não tem fome jamais. Ei, Ele é a verdadeira comida, gente. Ele é a nossa verdadeira comida. Olha para ti, começa a olhar a tua vida. A partir do momento que você começa a comer de Jesus, a partir do momento que você começa a se alimentar da palavra, que é Ele, a partir do momento que você começa a andar com Ele, a partir do momento que você decide ser íntimo e conhecido, é o quanto dEle está na sua vida e o tudo seu está na vida dEle. Ei, gente, eu protejo a minha fome e eu vou para a verdadeira comida. Quem você tem alimentado? E de que você tem se alimentado? Salomão diz assim: quem está satisfeito despreza o mel, mas quem tem fome, até o amargo é doce. Quem sabe a nossa indiferença é porque já estamos cheios. Quem sabe não desejar ou desprezar, às vezes nem consciente, mas é indiferente. Legal, escuto, né? Gostei do pastor. Palavra até legal. Ambiente gostoso, né? Povo bonito. Música legal. Gostei. Ei, gente, não é sobre isso, não. Por favor, glória a Deus, você está aqui. O fato de você estar aqui já é algo maravilhoso. Mas não é essa fome, não é outra coisa. Ai, meu Deus, eu preciso do Senhor. Essa palavra é para mim. Eu preciso de salvação. Eu preciso da eternidade. Eu preciso que meus pecados sejam perdoados. A minha vida não está assim tão boa, não. Eu tenho comido aquilo que não satisfaz. Você está cheio de outras coisas. Esvazia hoje. Hoje tem o pão vivo para a tua vida. Você só dá certo com Jesus. Você só dá certo com Ele. Você só dá certo com Ele. Você só é quem você vai ser se você estiver com Jesus. Imagina se o seu hoje se encontrar com o seu em Cristo. Vou repetir. Imagine se o seu hoje se encontrar com o seu, a sua verdadeira identidade em Jesus. O profeta Isaías, ele diz o seguinte, eu quero terminar com isso, o pessoal do louvor pode vir. Isaías capítulo 55, verso 1 em diante, ele diz assim: venham, venham todos vocês que estão com sede, venham às águas. E vocês que não possuem dinheiro, venham, venham, comprem, comprem e comam. Venham, comprem, comam vinho, leite, sem dinheiro e sem custo. Por que gastar dinheiro naquilo que não é pão e o seu trabalho árduo
naquilo que não satisfaz. Escutem-me, escutem-me, e comam o que é bom, e a alma de vocês, e a alma de vocês irão ficar satisfeitas. E se só a presença dele, só a presença dele, andar com ele ao ponto de a gente começar a perceber que a vida espiritual é muito melhor. E se eu e você, a gente decidir dizer: Senhor meu Deus, eu quero andar, mas eu quero comer de ti, comer do Senhor.